Fazendo make off aqui, ó. Make off, make off, make off, make off aqui, ó. Ilugação astral! Opa, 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 opa! Sebração, sebração! Ave Maria! Ave Maria! Rodando não dá certo! Não, não, nunca jogue a bola rodando! Isso não dá certo! Jogar a bola rodando não dá certo! Joga essa porra! Bora, Rafa! Ave Maria! Ajudem, Rafa!